Galera, olha que legal, galera. Vídeo novo se iniciando. Tô na área. Tamo aqui no nosso Sushi Takera. Nosso não, mas eu digo nosso porque é nosso ponto de troca de alimento, onde você traz seu alimento e você troca ou por uma coqueteleira, né? Era antes ou por uma coqueteleira, ou por uma máscara, ou adesivo, ou doses de rocks, ou alfa da Paula Suplementos. Então olha o tanto de alimento que a gente está arrecadando aqui para fazer, né, doação. Fico muito feliz aí de estar tendo essa possibilidade de fazer essas ações. E agora nós trouxe a braba, a pura, a camisa da 3VS, Felas. Mano, aqui merece 10 kg, hein, mano. Essa aqui é edição limitada, só eu tenho, eu acho. Porque... Pega a visão, como que é? Dez quilos, galera. Só 2 pacotes de arroz. Ou, sei lá, 10 pacotes de sal ou 10 pacotes de açúcar. Pega a visão. 10 quilos que seu coração puder. Né? Camisa da 3VS aí, proibido, ó. Pega a visão. Quem tem no bagulho? Então é isso, fellas. Tem adesivo. Se você quiser só pegar o adesivo, dá pra vir só pra pegar o adesivo. Não tem problema algum. Ah, eu quero só pegar o adesivo. Então vem. Pega o colante. Né? Colante da mansão também. Ou troca por suplementação, que é uns 3, 4 quilos. É isso. Tamo junto, já deixa aquele like. Só brota, vamos trocar, vamos fazer acontecer. Então é isso. Só tanto de camisa, e tanto não, tem poucas. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 300 quilos, hein, mano? Qual a chance? Olha só o que a gente tem aqui, galera, já, ó. 10, 20, 30, 40, 50, 60... Nossa, mano, só que tem uns 100 quilos, velho. Então, mano, quantos quilos a gente já conseguiu arrecadar? Se você fizer essa força por nós aí, filhos, bora bugar o sistema. Gravei o shortinho. Nossa, tá gata, mano. Dá pra dar uma viradinha? Não. Quer? Quero não. Tá top. Tava treinando? Tá feliz? Uhum. Você encarnou agora o modo Mansão Maromba, não foi? Foi. Isso mesmo? Então vamos lá botar suas coisas pra lá? Vamos. Vamos gravar também, eu pintando a parede. Você comprou tinta? Não, vamos comprar. Posso pôr outro PC no lugar? Que PC? Não, ainda não. É a hora. Vai ser a hora. Pra um streamer que quer streamar, né? A última? Não, não foi direto, não. Não. É. E aí, tá live? Tá on? O que é isso aqui, velho? Fazendo um flash de arrasta pra cima. Ó, roubou minha câmera. E a minha câmera? Eu tava procurando. Ué, tava lá embaixo, é. Vamos puxar, tá vendo? Vamos botar seu quartinho ali, vamos ver? Uhum. Ó, galera. Tô saindo, já tem quarto, velho. Galera, eu gravei a Sayuri com ciúmes, porque quando ela recebe produto, também fica com ciúmes, né? É, verdade. É, a galera, porra, tudo é... Eu nem vi se eu tomei hate. Eu tomei hate não, né? Não. Brincando com sentimento, blá, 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 blá. E ela recebe, eu fico puto e é de boa, a vida que segue. Ele pode ficar com ciúmes, eu não posso. É, mais ou menos isso. E aí, vamos meter macho aqui? Vamos. Eu quero ver. Vamos ver no que vai dar isso aqui, galera. E aqui cabe mais de um PC, na real, né? Cabe. Cabe duas caras dele. Ah, o Beto já quer. É. Só varrer aqui, né, menina? Sai. Então, vai sujar de novo, né? Porque se for pintar. Vai pintar. Qual parede? Você vai pintar todas? A da frente. Precisa pelo menos a da frente e talvez a do lado, né? Vamos ver. Comprar tudo lá. Vamos lá comprar? Vamos. Um pouco então. Acho que tem que comprar tinta branca, um pincelzinho. Uhum. Você sabe andar de moto, pai? Sim. Puto Giga deixou a moto aí, pai. Vamos dar um rolê? Rapaz. E qual a chance de trollar ele também? Vamos trollar, né, pai? Pintar ela, vamos ver. Vamos ver se ela liga, né? Você vai na onde, pai? Vou ir gravar com o paizão, né? Com o Giga? Você já avisa ele, pai, que ele não vai ver essa moto por uma semana. Mano, eu já senti dificuldade no escapamento que tá peidando. Nós vamos arrancar o escapamento. É, acho que a cor, sei lá, um rosa, o que você acha? Rosa? Pai, já fiz o Giga que nós vamos modificar a moto, pai.
É uma moto legal, mano. Pô, a GSX-S750, a moto do Giga aí. Ih, pai, os caras da Groove ali vão gravar mesmo. Fala, Jair. Tá bem, Jair? Só de boa, Jair? Tá de boa, e você como tá você? Tá bem? Boa. Tá armado, Jair? Armado. Cara. Armado isso mesmo, com a Bíblia, Jair. Arma que dá. Ah, essa destrói inveja, essa destrói cobiça, ambição. Tudo destrói. Seu Jair tá armado, eu sou. Tudo bem, você? Tá bem, Jair. Manda um recado pra galera aí, manda não é a pregação, né? Manda um de 5 minutos, Jair, pra galera que te acompanha o Toguro aí. É, que Deus abençoa a galera. Que devia abençoar cada um da galera. É isso aí, velho. E que Deus sempre vai iluminar vocês aí. Tamo junto aí, é o Jair. Tamo junto, Jair. Tua vida. Valeu. Todo tá com você, tá? Ixi, Maria, tio. Mandou no rolê? Amanhã eu toque, tá? Eu pilotei. Caralho, essa motinha aguenta, hein? Esse é o toque. E aí, pai, vamos lá gravar o Giga? Vamos. Pai, tem como avisar que eu sequestrei a moto dele? Fala, mano, vou meter, sei lá, mano. Nós vamos deixar o bagulho com. Tá brabo, hein, mano. Vai nada. Já tá avisado. Tá zero, mano. Acho que não tem nem 100 km o bagulho, vamos ver. Não. 163 km. Tá zero. Que cor que você quer, pai? Vamos ver. Vamos ver o que nós faz na Plusart, né? Deixa nos comentários aí, fãs. Será que vai dar bom? Vamos dar uma mexidinha. Tamo indo onde? Comprar tinta. Pra? Tá bonito hoje. Você também. Ah, mentira. Para de ser mentirosa. Então tamo indo na Saverosco aqui, galera, ó. Precisa aprender a dirigir, né? Sim. Agora? Não. Preciso fazer meu seguro de vida ainda. Ah, para de ser. Que cor que você vai pintar? Acho que cinza ou preto. Preto? Preto foi melhor, hein? Melhor? Não, nós pega um xadrez preto. Vamos ver se tem tinta aí. E aí, isso aqui é que cor? Preto, cinza? Acho que preto. Aí depois eu coloco umas luzes rosa. Ah, entendi. Então pega ali o preto. Então a gente comprou uma tinta branca. Vamos pintar de branco, depois a gente pinta de preto. Põe xadrez preto aí. Será que vai dar? Vamos ver. Então a gente comprou aqui no RD Construção, galera. Tá aberto de domingo. Abriu. Não vou falar abriu pra nós, mas não. Tá aberto aí. É. Vamos da rua aqui, pai. Vila é Rua Caiçara do Rio Vento. Vila Cisper. A domingueira tá aberto. É isso aí? É. Ah, tem aquela porta ali, tá fechado. Tem até um. É o showroom ali? Foi isso aí, galera. Vamos pra cima. Baseado, minha missão é colar. Ganhou uns pipa, né, mano? Sua missão é colar pelo menos adesivo aí, ó. Pra galera ver que veio da mansão. Aqui, ó. Tem que colar. Cola no pipa dos outros também. É. Fala que veio do Toguro. Qual que é a missão pros caras não. Você viu os caras roubando minha brisa aí? Tem que parar, mano. De vir aqui, ó. Quebrada não gosta. Olha lá, quebrada não gosta mesmo, né? O que, que eu tenho que fazer? Separar um horário? É, separar um horário, grava uns caras, depois de 2 semanas vem mais um pouco e grava, mano. Ah, então a gente pandemia. Separar dias pra fazer isso? É, melhor. Ah, vamos separar então. Os caras ficam vindo aqui, é chato, mano. Vamos ver esse dia aí, vamos ver, né? É isso. Então vai lá, bota os pipa, bota os adesivos. Ih, uns menor correndo aí. Vai tomar seus pipa, hein? Vai. Qual a chance? Ele falou, mandar o pipa. O que você faz? Não, vou pra cima dele, é louco. Latada na cabeça? É, pipa é ouro. Pipa é ouro? É. Se eu lembro de você, menor, lembro mais ou menos. Tá bem, menor? Tá assustado, velho? Não, eu vim correndo mesmo. Por quê? Esse louco aqui mandou. Esse louco aí? Pra que você quer? Pipa. Pipa mesmo? Mas você empina a pipa? Aham. Eu quero pipa. E você? Pipa. Será que tem ali? Deixa eu ver. O que foi, mano? Esse pipa aqui é pra mim? É, conta quantos tem aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 12, 13. E tá sumindo a pipa? 14. Aí, divide aí, ó. 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. Você só tem uma missão, segura aí, menor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 5. Colar em todos, fechou? Vou te dar uma linha pura ali. Quer a linha pura, menor? Pode ser.
Pode ser? Pode ser. Pode ser mesmo? Aham. Uhum. Isso mesmo. Hoje é o dia de dar aquele rolezinho na quebra, né, mano? Pega a visão. Tirei os, desentoquei os robôs. Desentoquei da Tiger Preta 2 escape. Meu robôzão só os foguetes na quebra. Vamos dar aquele rolê, né? Pra cima. Nem aguento. A do Giga aí. A Rorô. A Tiger. Olha a Kawasaki. Rapaziada, tô finalizando o vídeo. Sabe o que eu ia falar pra vocês, fellas? Eu não tô conseguindo assistir filme, de série, documentário. Eu tô assistindo um documentário legal pra caramba aqui, né, na Netflix, onde fala um pouquinho da história, né, da tecnologia. É, história, direto ao assunto. Você acredita que era pra eu ser professor de história, mano? Eu era a única matéria que eu era bom. E eu pensei em prestar vestibular de história na época, FUVEST. Sei que não. Já falei isso diversas vezes, mas eu prestei FUVEST na época. Unesp, Unicamp e FATEC. Passei na FATEC na época, né? Cursei FATEC TI, Tecnologia da Informação. Depois eu cursei FATEC Zona Leste também. Cursei, eu fui a primeira turma do FATEC São Caetano, velho. Porra, mano. Felizão. Lembro como se fosse ontem quando eu recebi a notícia que eu passei, velho. Você é louco. Porra, o tempo passa, né, mano? E às vezes a gente esquece da luta que a gente passou pra chegar onde eu tô hoje. Né? Tô 30 anos, velho. Não gosto de falar essa idade, mano. Tenho medo de ficar velho. Tô ficando, né? Daqui pros 35, tem 5 anos ainda pra ser novo, mano. Depois disso aí a idade vai chegando, tenho medo, velho. Mas, tô finalizando o vídeo. Trabalhando demais, correria total, 4 horas da manhã, velho. Tô programando o vídeo aí pra 11 da manhã. E vai sair vídeo 2 horas da tarde. Então, 11, meio-dia, 11. Eu vou programar pras 3. Então já fica ligeiro, né? Queria falar, Fela, se você tem caixa postal aí, quiser mandar algum pipa, linha pra gente aí, pra gente sortear, pra gente dar pra galera aí, né? Fique à vontade, a gente trocar por alimento, né? É, não tamo mostrando dano aos alimentos, mas a gente tá dando, a gente tá mostrando a arrecadação dos alimentos, que é muito importante, e que incentiva vocês aí a fazer o mesmo, né? Se você não tá fazendo alguma coisa, mano, não é obrigatório, mas quiser fidelizar, tem os pontos de troca aí, né? Tem uns colantes aí da Mansão Maromba, né? Lá no Sushi Taquera. Tem vários pontos que eu tô postando no meu Instagram, @toguro. Então fideliza um like, tamo junto. E é nóis, vou deixar o link da caixa postal aí. Então é nóis.